nesta noite tão linda, tão maravilhosa, onde o Senhor, aleluia, Ele vai realizar coisas grandes aqui nesta noite. O que você espera de Deus? O que você vem buscar de Deus aqui nesta noite? Aleluia, o Senhor vai dar para você. Alguém vai sair daqui diferente. Alguém vai sair daqui diferente da maneira que você chegou aqui nesta noite. Porque o Senhor está aqui para dar vitória. O Senhor está aqui para transformar vidas. O Senhor está aqui para resolver problemas nesta noite. Sabe por que eu digo isto? Porque o nosso Deus, Ele ainda faz milagre. O nosso Deus ainda é Deus de milagre. Maravilha de Deus, pode sentar, meus queridos. Tá lindo, tá?